que tal? Vamos brincar comigo? Nós vamos fazer o desafio das três cores! As três cores, assim, filha. Faz o três. Aí, as três cores. Quatro não, é três. Três cores. E primeiro, o que a gente vai pedir pro pessoal? Dá o like, inscreva no meu canal, compartilhe para não perder seus vídeos. E não esquece de, além de se inscrever no canal, apertar no sininho, né, Vivi? Primeiro, então, a Vivi vai escolher um desenho para pintar, né? Escolhe, tem um monte aqui, ó. Tem vários. Não, eu quero esse. Do unicórnio? Pronta? Tá vendo alguma coisa? Não? Então escolhe o lápis. Esse. Qual é o próximo? Esse, mais uma cor. Nossa, é só três. Tá bom. Agora tira o lápis. Olha que cor que você escolheu. Eu quero ver você pintar com essas cores. Será que a Vivi vai conseguir pintar com o vermelho, o azul e o amarelo? Ih, Vivi, tá difícil? Você vai pintar o que com o vermelho? É meu. A mãozinha? Cruzada. A mãozinha do unicórnio? Tá cruzada. Tá cruzada? Deixa eu ver o desenho primeiro. É mesmo, verdade. É igual a Alessi faz, né? Sim, com o osso. Ela faz a mesma coisa. Com a essa cachorra, ela faz a mesma coisa que o unicórnio. Ela cruza as patinhas. Né, Vi? Em breve ela vai aparecer aqui no canal, né? Uhum. A gente vai fazer alguns vídeos com a Alessi. Apresentar a Alessi pra vocês. Amarelo. Nossa, eu quero ver esse desenho, como que vai ficar. Com essas três cores é muito difícil, o unicórnio é todo colorido, né, filha? Essas cores são cores primárias, se eu não me engano. Nossa, quero ver. Que difícil. Terminou seu desenho? Posso mostrar pro pessoal? Será que eles vão gostar do seu desenho? Será que a gente conseguiu fazer o desafio das três cores? Foi bem difícil, né? Qual foi as três cores? Mostra pro pessoal. Que cor que é essa? Azul. E a próxima? Vermelho, né? E a próxima? Amarela. Vamos mostrar o desenho pro pessoal? Olha, o unicórnio ficou muito bonito, gente. O que vocês acham? Escreve aí nos comentários o que vocês acharam do desenho da Vivi. Cor, a gente pode fazer uma segundo round das três cores. E aí a mamãe escolhe por ela, para ela pintar. O que vocês acham, pessoal? Coloca aí nos comentários o que vocês acham. Eu escolho as três cores e ela pinta. Vai ser super legal. A gente pode fazer num próximo vídeo. Coloca aí nos comentários. Por hoje é só, pessoal. A gente vai gravar muitos e muitos vídeos assim. Coloca aí nos comentários. Dá tchau pro pessoal. Tchau! Até o próximo vídeo. Dá um beijo pro pessoal.